ajudem! Socorro, alguém! Deus, Deus, o que tinha que ser? Me ajude! Se for embora, essas caras vão me bater! Alguém me tira daqui! Cobras antes que seja tarde. De onde vieram tantas cobras? Que tinham de ser cobras. Depressa! Mate essas cobras antes que seja tarde! De onde vieram tantas cobras? Embora, essas cobras vão me matar! Alguém me tira daqui! Louvado seja o Deus que te mandou aqui. Teriam me devorado vivo se não fosse por você. Não acho que te devorariam. Mas certamente elas teriam me matado. Então, obrigado. É sempre bom ajudar alguém necessitado. Seria bom se mais gente fosse assim. Em especial agora. Péricles me enviou. Está preocupado com você. É a rotina sua ficar amarrado e cercado de cobras? Como você faz piada disso? Bandidos invadiram minha casa. Me arrastaram, me amarraram e me cercaram dessas criaturas horrendas. Tem que dar um jeito. Nas cobras? Nos bandidos! Por que alguém faria isso? Políticos são alvos fáceis nesses tempos difíceis. Quem me amarrou disse que eu era uma cobra. Que deveria ser morto pela mesma raça. Você reconheceu quem foi que fez isso? Péricles me pediu para ir até o distrito de pesca para falar com os pobres e doentes. Para levar esperança. Por isso reconheci as vozes deles. Ah, foi? Eles jogaram comida podre e me ofenderam aos gritos. Os bandidos cobriam os rostos. Mas as vozes e o fedor de peixe eram inconfundíveis. Onde eu devo procurar? Não consegui ver os rostos deles, mas reconheci as vozes de um dos distritos que visitei. Eles participam dos comícios de Cleon. Moram na parte inundada da cidade, perto da muralha. Eu vou achá-los, Metiocos. Fique tranquilo. As tensões estão elevadas agora. Nesse ritmo, nós vamos nos destruir dentro da cidade antes que os espartanos adentrem os muros. Duvido que Péricles fale com orgulho dessa parte de Atenas. Deve haver alguma pista aqui em algum lugar. Como aquelas que deveriam ter matado Metiocos. Ah.
Parece que os bandidos que atacaram Metiocos não foram os responsáveis pelo plano. Picadas de cobra. E alguém ocultou um corpo. Mas algo me diz que essa morte foi um acidente. Essa deve ser a casa dos agressores de Metiocos. Mas a carta prova que eram só peças no plano de outra pessoa. De quem? Por que diabos está xeretando a minha casa? Vocês atacaram Metiocos. Eu encontrei as cobras, a carta do seu amigo e um corpo. Tudo aqui. Ai, pobre Atticus. A gente sabia dos riscos. Mudança não acontece sem derramar um pouco de sangue. Por que matar Metiocos com cobras? A gente está preso na nossa cidade por culpa de Péricles e seus amiguinhos. O vendedor de cobras falou que era hora de dar o recado. Hora de sofrerem. Não se faz justiça com as próprias mãos. Agora preciso ver o que faço com vocês. Cleon diz que é hora de a gente pegar a cidade de volta da elite. Hora de lutar. Faz o que quiser com a gente. Outros vão seguir os nossos passos. Sei que alguém deu essas cobras para vocês. Usou vocês pro trabalho sujo. Quero saber quem. É um verdadeiro herói de Atenas. Gente do Péricles não vai ter chance. Não seja fantoche de ninguém. Diga onde o vendedor de cobras está. Tá bem, tá bem. Ele se aloja do lado de fora dos muros e vende as cobras dele lá. Ainda é possível fazer a diferença, mas nós temos que cooperar. Talvez tenha razão. Você não precisava ter piedade de nós. Mas onde começamos? Comecem aqui. Esse distrito é a casa de vocês. Ignorem os políticos e se concentrem no que vocês podem mudar. Obrigado. Vamos tentar. Preciso livrar Atenas do vendedor de cobras. Vou tentar ficar fora de vista. Vai sentir a picada do meu veneno. Não pode me deter. A morte dele vai proteger os amigos de Péricles. Grr!
Você estava bem pior quando nos vimos pela última vez. O perigo passou por hora. Mas com esses monstros soltos por aí, ninguém está seguro. Quem te amarrou eram pescadores, manipulados por um vendedor de cobras ligado a inimigos de Atenas. O que você fez com eles? Eu mostrei a eles como estavam errados e os deixei ir embora. Eles não vão mais incomodar você. Que bom que não derramou sangue. Mas como sabe que não vão voltar? Deixei bem claro que fazer qualquer estupidez me deixaria bravo. Bom, então deve ter sido um momento terrível para eles. Obrigado por sua ajuda, Mistius. Eu vou contar o que fez para Péricles.